Fala galera, beleza? Já também, já pra área, tá dizendo mais 20 canal. Vocês, hoje pessoal, fazendo mais um videozinho da série Sessão de um Noob. Já tô ligado que tem um maluco ali, ó. Ai meu Deus do céu, essa galera caiu aqui, então tá seu vacilão. A galera caiu, a galera que vai jogar ali, ó, caiu no teu pé aí. Mais um episódio pra vocês da série Sessão de Noob. Tamo aqui no mapinha, dá um break aqui no servidorzinho do Battlefield. Cara, hoje eu tô jogando Domination porque a arma escolhida aí pelo parceiro aí foi a FAMAS de assalto, né, com supressor, rasga boneco de supressor também, ó, tudo hoje aqui, kit tudo supressado, filha, hoje é tudo supressado, então pensei em jogar um Dominationzão, jogar todo supressado aqui, a gente joga um Domination, né, velho, supressado não, desculpa, já que vai jogar todo, vai jogar de assalto, a gente joga um Domination, oh meu Deus, bota a cara, cadê boneco, bota a cara, boneco, calma, calma, vamos recargar a FAMAS aqui, FAMAS, calma, ai, ó, tem um boneco lá atrás, lá, ó, aquele lá, oh, morreu, graças a Deus. Ai meu Deus, calma, JB. Isso, muito bem, meu filho. Muito bem, agora você vai pegar ele aqui assim, ó. Nossa senhora, velho. Meu Deus do céu, que rajadinha foi essa, hein? Que rajadinha. A granada foi mais pra deixar ele nervoso ali, ele pensar, tipo, porra, o que esse cara vai fazer com essa granada pá? Aí, porra, mais a granada tal. Não! Beleza. Reviu o cara aí, velho. Pelo amor de Deus, pô. Pensei que ninguém ia rever um maluco aqui, ó. Vou morrer, velho. Vou morrer, mas vou tentar fazer isso aqui, ó. Não. Morri não, hein, guys. Deu certo. Deu certo por enquanto, pelo menos. Calma. Ih, vai morrer. Tá muito arrofado, filhão. Tá muito arrofado. Salva meu parceiro. Rápido, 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 rápido. Aí. E aí, filhão, beleza? Toma essa desfibrilada na bundinha. Desfibrilada no popote. Ah, mano, fala. Ih, me salvou. Muito obrigado, filho. Começamos bem aqui, mano. Começamos a milhão aqui no bagulho, ó. Calma, calma. Por aqui, ó, filhão. Vamos por aqui, ó. Que o maluco já tomou uma desfibrilada no popote ali, ó. Ah, eu jurava que eu tinha visto um bagulho aqui embaixo, mano. Jurava. O cara tentou me dar uma facada aqui agora. Boneco, se ferrou. Calma, vai saber. Muito bem, filhão. Muito bem, filhão. Calma. Como que o maluco tá ali? Gás. Gás. É assim que se faz, gás. Tem que ruxar. Ó, o cara atrás. O cara tá atrás, gás. O cara tá atrás, ó. Nossa senhora. Dibrei. Nossa senhora, velho. 30 maluco, mano. Deixa eu ver quanto que tá aqui, cadê, ó, 8/1, começamos 8/0 aqui, na verdade, mas não ia ter como fazer, 8/1, né, 8/0 não, 8/2 agora, né, que eu morri de novo, não ia ter o que fazer, mano, ali eu consegui driblar bem até, dei um drible bem louco ali, mas realmente ali não ia ter o que fazer não, filhão, muito cara, mano, 30 malucos no mínimo ali, ó, agora a gente vai vir por aqui assim, ó, calma, calma, muito boa essa, nossa senhora, velho, meu Deus do céu, velho, quanto cara, mano, me salva, sai do meu lado, meu parceiro. Pelo amor de Deus, filhão. Tu tá do meu lado, mano. O cara não vai salvar, né? Pelo amor de Deus, velho. Acho que não salva não, velho. Próxima vez que tiver um maluco do meu lado assim, velho, não me salvar, eu vou tirar o desfibrilador, velho. Vou tirar o desfibrilador. Eu vou ficar com meu trouxa aqui salvando o maluco pra não ser salvo, não. Aí, ó. Não, foi salvo aí, meu filho. Calma. Toma. Isso aí, filhão. Muito boa a fama, galera. Muito boa. FAMAS aí, ó, FAMAS, não sei como vocês chamam aí, ó, cada um chama de um jeito, tem gente que chama de FAMAS, eu chamo de FAMAS. Eu chamo de FAMAS, parceiro. Calma, ó, os caras estão tudo aqui, ó, velho. Vai dar merda. Mano, vai vir uns 30 caras aqui, eu tô até vendo já, ó. Ó. Salva com o Vintão porque não ia dar tempo. Foi mal, parceiro. Vintão mesmo porque não ia dar tempo, não, eu vi o cara aqui. Também me viu, ó. Ele não é bobo. Não! Sai, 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 trava não. Trava não, pessoal. Calma. Calma, Joe Wilson. Calma, Joe Wilson. Joe Wilson. Isso, muito bem. Gostei de ver. Isso aí. Calma. Ai, ai. Nossa senhora, velho. Vai, mata esse maluco, me revive aí, velho. Vai, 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 vai. Mata esse cara, mata esse cara. Não vai dar, não. Pô, chegou o amiguinho dele ali já. Ferrou, ninguém vai me salvar. 11/3. Tudo bem que isso aqui agora não teve muito o que fazer, não. Se realmente é o cara, não ia ter como nem me salvar aqui. Não ia ter muita coisa que ele podia fazer pra me ajudar, não. Mas tá tranquilo, velho. Então eu até aceito. Agora quando o cara tá do teu lado, não te salva, é vacilação, velho. É muita vacilação, filhão. Calma, ó. Tô indo por aqui assim, joga, ó. Agora a gente vai fazer o seguinte. Pega esse maluco no Red Glitch, ele vai botar a cara ali de novo, ó. Calma, subir. Calma que a gente tem que achar um jeito de subir aqui assim, ó. Mano, vai dar ruim, galera, vai dar ruim. Não, deu ruim. Meu Deus do céu, velho, que é isso, JB? Você tá dando uma de animal. Meu Deus do céu, velho. Na moral mesmo, mano, deu muito ruim aqui agora, porque, porra, pensei que eu ia subir no bagulho ali, ó, 11/5, já tá começando a cair o KD, JB, 5, mas tá 9 sem morrer, galera, 9 sem morrer, pra meter um KDzinho de 4 aqui, ó, nasceu com esse... Ah, mano, meu Deus do céu, nem pra nascer com o boneco conseguir, isso, vai virar flag não, né, vassal? Nossa senhora, mano, entrei tomando uns tiros ali agora de bobeira, mano, pelo amor de Deus, mano, já entrei atirando pra tentar pegar o boneco logo de cara, não deu muito certo, não.
Mostrar essa porra aqui, ó. Apagar a luz, só de brinks, só de roda e brinca. Ó. Virou a flag. Mete o pé, filhão. Pipipizão mesmo, foda-se. Mete o caroscão aqui já, ó. Cadê? Só botar a cara aí, velho. Bota a cara aí, vacilão. Morreu? Se não morreu, eu vou em cima. Morreu não, tá aqui, ó. Agora morreu. Revivido com ventão porque não ia dar pra reviver com 100, desculpa. Calma. Calma. Agora a gente vai tentar dar uma flanqueada, guys. Tentar dar uma flanqueada zona aqui assim, ó. Eu acho que vai dar merda isso aqui. Tô sentindo. Ai! Ih, vai vir, tô ralfado. Deixa eu meter um pré-fire, filhão. Não deu muito certo, a gente vai fazer o seguinte, ó. Vai fazer o seguinte. Ah, velho, nossa senhora, mano. Esse cara podia estar em qualquer lugar. O cara tava ali, mirando pro amigo dele, velho. Meu Deus do céu, velho. Ia tentar chegar e pegar o amigo dele na faca ali. Ou então até talvez. Caraca, eu falo tanto que às vezes fica até sem ar. Ou então até talvez terminar de. Mano, nossa, que nubada. Terminar de recarregar a arma pra pegar o maluco de boazinha ali, quietinho, pá. Não deu muito certo, não. É, repare dessa arma aqui, né? Não é essa coisa, não. Eu vou falar pra vocês. Não é muito bom, não, mas tá tranquilo. Sai, vacilão. Cuidado. Cuidado, vacilão. Deixa eu ver aqui como tá a situação. Ai. Calma. Opa! Opa! Ai, caralho. O que tá fazendo aí, mano? Calma. Calma. Por aqui, J. Wilson. Revive o parceiro. Pô, vacilão. Tava puxando já o defib aqui. Ô, porra! Que isso, hein? Peguei atrás de gritaçãozão, hein? Deixa eu ver, se esconde aqui assim, ó. Não é muito bom fazer isso aqui, não, mas. Tá tranquilo, filhão. Tá tranquilo, você é o mito mesmo. Você é o mitão, né, mano? Você é o mitão mesmo. Vem, vem, vacilão. Vem, vacilão. Vem, vem meter a cara mesmo. Vem. Lá atrás, lá, ó. B, o cara tá aqui do teu lado. Agora tem uma escolha pra fazer, meu filho. A escolha foi errada, filhão. Fez merda, meu filho. Não corre. Só corre. Aí acabou a munição! Não acredito nisso! A munição acabou quando eu tava tirando o popote do maluco, General Peludo. Meu Deus do céu, olha o nick do maluco, General Peludo. Pô, faltou 3, velho. Eu podia ter matado mais 3 aqui, ó. Não, calma aí. Calma que a gente tá fazendo a coisa errada. 4x7, 28. Tem que matar 11. Puta que pariu. 11 sem morrer, guys. 11 sem morrer vai ser difícil, hein, guys. Nasce com esse bonecão aí, ó. Tá fazendo merda já, ó. Calma. Nasce aqui assim. Cadê? Nossa senhora, velho. A gente não tá acertando muito bem, não. Meio lagado, hein, filhão. Vai botar a culpa no lag, não, deixa eu ver. Mas é verdade, tá um pouquinho lagado mesmo. Calma, calma. Carrega de novo. Bom da fama, mas aqui. O esquema da fama é você não deixar ela ficar 100% sem munição. Revive esse bagulho. Nossa senhora, revive de longe, hein. Revive de longe, hein, filhão. Cheio de ver, gostei de ver. Calma. Calma. Mano, é ruim, hein. Nossa, como que eu não matei esse cara, velho? Pelo amor de Deus, mano. Salva, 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 salva. Salva, salva. Isso, garoto. Cenzão, cenzão, isso. Ué. Ih, muito lag. Muito lag. Meu Deus do céu. A net tá porca, meu Deus do céu. Eu não sei o que tá acontecendo. Eu acho que é o servidor, guys. Ai. Não sei, agora. Agora eu não sei se é o servidor, se é a net, enfim. Mano, não sei. Deixa eu ver como tá o ping 80. Realmente, deixa eu ver. Ó, PQP, que foi isso? Ó, o cara falou. É, realmente é o servidor que deu uma lagadinha aqui. Normal, todo servidor laga de vez em quando, não tem jeito. Acontece. Infelizmente, aí, os servidores aqui do Brasil são de péssima qualidade, não tem jeito. É, mesmo que você paga caro e você. Ai. Calma. Ai, ai. Beleza. Você paga caro e tem esses problemas aí, infelizmente. Não tem jeito, não. Dá essas lagadinhas de vez em quando, né? Enquanto os gringos lá, os caras pagam baratinho e o servidor 10/10, filhão. Ó, vem por aqui assim, ó. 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 É ruim, hein? É ruim, hein? Vem. Vem, peludão. Vem, peludão. Ah, mano, pelo amor de Deus, vai de companhia MS. Meu Deus do céu, peludão veio com tudo, voltou sem nada, filhão. Ó, 20/9 agora. 3x9, 4x9, 4x9 dá 36. Isso aí, ó, tá bem? Manja das tabuadas, mano. Pelo amor de Deus. Aqui no Rio, aqui pelo menos. Não sei como que é, mas aqui no Rio, pelo menos, mano. A escola tem o costume de fazer uma coisa. O ensino fundamental, né? Quando o aluno é bagunceiro, quando a criança faz bagunça, a professora colocava pra fazer tabuada. Entendeu? A professora colocava como castigo. Esse era o castigo. Em outros lugares eu tô ligado que é escrever no quadro, né? Não vou fazer mais isso, não vou fazer aquilo. Aqui era tabuada, tinha que fazer tabuada de 1 até 9. Então, meu filho, puta que pariu, todo dia fazer tabuada, mano. Umas 3 vezes por dia. Por isso que eu sou bom de conta assim, velho. Eu sou bom de conta porque eu era bagunceiro, tá vendo? Então, de moral da história, ser bagunceiro nem sempre é ruim não, filho. Nem sempre é ruim não, mas não
Senão o Christian incentivando vocês a fazer bagunça na sala de aula, galera. Pelo amor de Deus. Se você for menor de idade e tá no ensino fundamental, não tô te incentivando a fazer bagunça, não. Pelo amor de Deus, hein, galera. Só tô falando aí a história do JP aí, mas enfim. Voltando pro gameplay aqui, que já me embolei todo aqui no bagulho, ó. Ó, o boneco lá atrás, ó. Ele não deve ter me visto porque eu passei pelo fogo, ó. Ó. Eu vou fazer o seguinte, ó. Vem, Marcelo, vem. Ó, tem outro, tem outro. Esse aqui eu vou pegar de raiva boneco, ó. Só de brinco mesmo, ó. Só de brinco. Tentei pegar, não deu muito certo, não, mas ele já sentiu a pressão, já. Sentiu um pouco do problema. Já sentiu a gravidade do problema, já meteu o pé, ó. Sente a pressão, Vassilão. Sente a pressão, Vassilão. Calma, deixa eu ver. Ó, tem boneco aqui, nascendo aqui. Não é do meu time, não, hein. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus! Calma, calma. Nossa, joguei muito agora. Joguei muito. Previ, previ. Boa. Boa, time. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, time. Time, time, time. Segura, time. Segura, time. Calma. Calma. Puxa, já tá por aqui por baixo. Vambora, feijão. Calma. Ó. Tem um maluco bem aqui, tô ligado. Tô ligeiro que tem um cara bem aqui, ó. Tinha, pelo menos. Calma, já tá bem. Ah, maluco. Maluco. Mano. Tô perdido, guys. Tô perdido. Vamos por cima aqui, ó. É que eu sempre me encontro. Sempre me encontro aqui, ó. Ó. Tá down. Dá aquela recarregada, meu Deus do céu. O cara subiu, vacilão. Porra, tinha que ter matado esse cara, velho. Se eu matar esse cara, ele ia ganhar uma muniçãozinha aqui. De bobeira aqui, uma muniçãozinha show de bola. 240 tickets, estamos perdendo feio aqui. Não tão feio também, não. O KDzinho tá de 2.6, não tá tão porco assim. Tá porco, mas não tanto. Nasceu com bacana aqui, o parceirão aqui já. Spawnzinho show de bola. Calma. Pô, reviu os parceiros aí, filhão. Tem como não, mano? Aê, pô, gostei de ver. Tem que ser assim, pô. Ai, meu Deus. Nossa senhora. Gostei dessa pixel, hein? Gostei. Foi, chegou a ser uma pixel lá, mas foi uma boa granada. Vai subir? Ah, mano, como que esse cara veio na minha resposta aqui, time? O cara levou todo mundo, o cara levou uns três, velho. Eu não acredito nisso, mano. Os caras não prestam atenção, velho. O cara... Ah, mano, não tem nem o que falar, mano. O cara deu a volta, fodeu todo mundo, mano. Meu Deus do céu, velho. Ó, J. Wilson. Calma. Mano, eu vou dar uma arranjada por aqui de novo, velho. Vou fazer o mesmo esquema aqui, ó. Raro você ver algum boneco por aqui, é raro. Ó, alvo tá vindo pra eles? Beleza, parceiro. Não tem caô, não. Não tem caô porque eu vou vir por aqui assim, ó. Ó. Cadê? Ah, tem que ser. É aí que é o seu esquema, né, filhão? É aí que é o seu esquema, por isso você me... Mano, o Ralf é os dois, mano. Cadê o outro? Ralf é os dois, falei que eu tinha ralfado os dois, porra. Tô falando, filhão. Agora já vem aqui assim, ó. Calma. Que isso, gente? Calma, velho. Dá um susto desse no JB não, mano. Ralf é os dois, foi pra cima que nem um bonecão. Nossa senhora, quase que eu morro pra esse cara, velho. Meu Deus do céu, mano. Lubei muito. Calma, guys. Lubei muito. Meu Deus do céu, velho. Mano, eu dou uma nubada de vez em quando aqui. Dá nervoso, velho. Que isso? What the fuck, velho? Olha esse game, velho. Olha esse game, mano. Ai, meu Deus do céu. Ah, velho. Pelo amor de Deus. Mano, eu dou cada nubada, velho. Que, por favor, não repare nas nubadas que eu fico... Perdido, fico perdido, eu caralho, mano. Começa... Que nem isso aí agora, velho. Eu dei dois tiros certeiros na cabeça do maluco ali. Eu acho que um só, na verdade, um na cabeça e no corpo. Pô, podia ter dado uma acalmada, parar de atirar, mirar melhor, mas eu saía clicando, tentando arrastar o mouse, acabou o mouse pad aqui. Nossa senhora, me embolei todo, entendeu? Acontece muito essas coisas comigo, velho. Calma. Deu. Perder a calma na hora assim e fazer besteira, velho. Mas tá tranquilo. Calma. Ó, tem que ser assim, filhão. Tem que ser com cuidado, olhando tudo. Arma muito boa, aliás, é o pessoal que escolheu. E, aliás, pra quem não sabe, a série é a sessão de noob. Vocês que escolhem o kit, galera. Então, deixem nos comentários aí o kit pra próxima semana. E o comentário que tiver mais like, no caso, é o kit escolhido. Se você escolher aí no seu comentário, kit tal. Se o seu comentário tiver mais likes aí, é o seu kit que vai entrar na próxima semana, filhão. Corre logo, porque tem mais maluco ali, ó. Não vai dar pra rever o cara agora, vou rever sim. Rápido, ó. Mas já corre logo, filhão. Corre logo, ó. Por isso que não adianta muito reviver, ó, cara. Você revive o cara pra ele morrer de novo, velho. É até vacilação isso, ó. Revive o cara pra morrer de novo, ó. Calma, morreu. Aí, tá vendo? Nem vale muito a pena. O cara fica até pistola. Calma. Vai, vacilão. Tô te vendo aí um tempão já. Tô te vendo só metendo a carinha, dando uma de bonecão. E eu aqui só de olho em você, meu filhão. Cadê? Bota a cara de novo. Tô só de olho.
Ó, a minha tá show, hein? A arma tá bacana, hein, filho? Essa aqui sem supressão, então, deve ficar uma pressão monstruosa, filho. Nossa senhora, no meio, no meio. Tem outra, tem outra. Ah, eu sabia, velho. Só que tava nas costas, mano. Eu sabia que tinha dois, mas não sabia onde tava o outro. Mata esse maluco, velho. Dá pra matar, dá pra matar. Vai, vai. Pô, pega, pega. Agora revive, revive. Não vai dar pra reviver. Os caras não vão nem fudendo. O cara vai pular aqui pra me reviver. 39/13. É, cadê? Tá show de bola, tá bacaninha. Deixa eu ver. Vou nascer solto aqui. Vamos ver onde a gente nasce. Opa, nasci bem, guys. Gostei, gostei dos pau. Gostei dos pau. Os pau sólido. Show de bola. Vem por aqui assim, ó. Calma, calma, deixa eu ver. Calma que são só centígrados, filhão. Agora vamos usar bem esses centígrados aí, ó. A nosso favor. Subir por aqui, ó. Calma. Vou vir aqui nesse esquema. Esse esquemão aqui é muito da hora, ó. Esse esquema aqui é da hora, filho. Eu gosto pra caralho de dar essa flanqueada. Mas infelizmente aqui não teve muito por que fazer isso, não. Calma. Tem mais? Acho que só tinha esse cara mesmo. Viu o parceirão aqui, ó? Um revive sólido, filhão. Sem de life, é assim que faz. Recarrega logo. Calma. Ó. Agora a gente vai vir por aqui assim, ó. Tô ligado que vai, aqui é o melhor caminho que eu posso pegar, mano. Melhor caminho. Melhor caminho aqui, ó. Ó, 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 ó. Agora tô ligado que vai vir cara daqui, ó. Já tô ligado. Ai, meu Deus, tem gente lá em cima lá. Calma. Não dá merda, JP. Que isso, rapaz? Que susto. Olha o cara aqui, do outro lado aqui. Calma. Deita logo assim, ó. Mete umzão desse, ó. Vem, Marcelo. Só vim. Deita logo aqui, ó. Porque os caras estão lá do outro lado, ó. Ó. Eu também tenho uma pixelzona lá. Vai que cola, filhão. Colou, hein? Colou, hein? 14zão de eliminação, ó. Aí é a hora de você rushar. Aí que é a hora de você rushar, ó. É a hora de você rushar essa, mano. Sai limpando aqui, ó. Sai limpando. Cadê? Tem mais? Aí tem. Mano, olha o reload dessa arma, velho. Tem outra. Olha o reload dessa arma, velho. O cara nem sabia que eu tava aqui. Tava de bobeirinha ali, ó. Limpei, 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 gás. Calma. Toma. Mano, muito boa, galera. Aliás, aí, ó. Quem escolheu o kit aí mais uma vez, parabéns aí. Ah, morri. Meu Deus do céu. Que granada aí. Parabéns, Bad Company. Porra, que granada foi essa que você jogou, hein, cara? Não teve nem o que fazer ali. Realmente, fiquei sem... Fiquei sem ação ali agora. Ó, cara, o JB deve estar gravando a sessão de 1. Depois escreveu a sessão 7, hein? Falando em escola aí, mano. Porra, tu falou. Tava falando de escola antes aí. Você escreveu a sessão 7, hein, velho? Tô brincando, tô brincando. Não é muito legal ficar zoando essas coisas, não. Mas acho engraçado. Sei lá, sei lá. Eu, tipo, que todo mundo comete, né, mano? Mas tem uns grotescos aí que tu fica... Cara, tu fica de bobeira, mano. Meu Deus do céu, ó. Cadê? Vamos por aqui, ó. JB. Ai, ai. Outro batido de sniper. Vai, porra, não, JB. Essa granada nunca vai chegar naquele maluco. Ah, vai, vacilão. Tá achando que você tá de sniper de longeão aí, não te acerta no steco, não? Você não tem como se rilar, filhão. Eu já tô me rilando enquanto tô indo pra aí, ó. Tô indo pra cima de você, doido. Aí, doido já, cheio de sangue nos olhos já. Riladinho você aí, ó. Ah, você quer trocar tiro comigo no Red Glitch, filhão. Quer trocar tiro comigo no Red Glitch. Só sorte é que eu não sou campeão, mano. Já campero demais pra quando for jogar de infantaria camperar também, mano. Campero muito de sniper já. Infantaria eu quero rushar. Vacilão da porra. Ah, não, me espotou, mano. Esse que é o pior. Calma. Calma que ele tá ligado que eu tô aqui, ó. Nossa senhora, que impacto, hein. Puta que pariu, mito. Lenda, lenda viva. Vem fazer t-bag, ó, quer ver? Não, pensei que ele ia fazer um t-bagzão aí. Pensei que ia fazer um t-bag. 40 tickets pra acabar, ó. Já tá acabando já. 48/15, cadezinho tá um pouco mais que 3 aí. Na verdade, tá exatamente cadê de 3. Eu acabei de morrer, então ele tá 16. Calma. Então a gente vai tentar dar uma arrancada assim aqui agora, ó. Olha o boneco pela shot. Ah, mano, você... Que isso, velho? Dá esse, por favor. Que jogo porco. Olha esse bug. Meu Deus do céu, velho. Como que esse cara fez isso, velho? Pô, o cara me deu uma... Nossa, não vou nem falar nada. Apareceu a opção de contra-facada, mas não deu pra dar. O jogo... Quando lançou esse negócio de contra-facada... Lançou, não. Quando eu vi no trailer esse negócio de contra-facada, eu pensei, mano, um jogo com netcode, igual Battlefield 3, que na época era o 3, né? Porra, se botarem uma contra-facada, vai dar merda. Pensei logo assim, vai dar merda, mano. Na minha tela vai ser uma coisa, na tela do cara vai ser outra. Olha essa pixel. Calma. Ai. Calma, JB. Ah, vou morrer, velho. Vou morrer. Ah, velho. Fala sério, velho. O cara tava aqui do lado. Já sabia que ia dar merda e não é que deu mesmo, mano. Puta que pariu. Contra-facada é uma coisa muito louca, velho. Você tá vendo uma coisa, o cara tá vendo outra. Enfim, sempre dá merda e 3 tickets pra acabar a partida. E acabou, galera. Espero que tenham curtido esse vídeo aí. Se gostaram, deixa o like, se for bonito, se quiser fazer pra dar aquela força, vai estar ajudando muito mesmo. Só de ter assistido já uma grande dica do JP já fica muito grato, cara. E se quiser montar um PC, estou de PC, cara. Melhor preço, melhor atendimento, como eu sempre falo. Os caras são fora, os preços são fora. Atendimento é foda. Vale muito a pena. Confere na descrição aí que vai estar o site e o canal deles. O site deles, principalmente, vale muito a pena você conferir lá pra você poder ver os preços dos computadores que eles vendem lá. 49/18, cadezinho ficou mais ou menos uma bochinha aí, mas tá tranquilo, velho. E
Não esqueçam também do sorteio do teclado e mouse Devastator da Cooler Master, cara. Vai estar sendo sorteado aí o teclado e mouse. É um kit que vem com os dois, obviamente. E vai estar sendo sorteado pra vocês aí no dia 30. No dia 1º. Dia 1º de fevereiro aí, pra vocês, vai estar acontecendo o sorteio. Olha na descrição que vai ter o link aí pra vocês conferirem como fazer pra participar, beleza? E é isso, muito obrigado a todos que assistiram esse vídeo. Aquele abraço. Fui.